Estamos em pleno mar, doudo no espaço brinco o ar, dourada borboleta. E as vagas após elas correm, cansam com turba de infantes inquieta. Estamos em pleno mar, do firmamento os astros saltam como espumas de ouro. O mar, em troca, acende as ardentes constelações do líquido tesouro. Estamos em pleno mar, dois infinitos ali se estreitam num abraço insano, azuis, dourados, plácidos, sublimes. Qual dos dois é o céu? Qual é o oceano? Estamos em pleno mar, abrindo as velas, ao quente arfar das virações marinhas, veleiro brigue corre a flor dos mares, como roçam na vaga as andorinhas. De onde vem? Aonde vai? Das naus errantes, quem sabe o rumo, se é tão grande o espaço? Nesta Saara, os corcéis o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bem feliz quem ali pode, nesta hora, sentir deste painel a majestade. Embaixo, o mar em cima, o firmamento, e no mar e no céu, a imensidade. Oh, que doce harmonia traz minha brisa, que música suave ao longe soa. Meu Deus, como é sublime um canto ardente, pelas vagas sem fim boiando à toa. Homens do mar, ó rudes marinheiros, tostados pelo sol dos quatro mundos, crianças que a procela acalentara no berço desses pélagos profundos. Esperai, esperai, deixais que eu beba esta selvagem, livre poesia, orquestra. É o mar que ruge pela proa e o vento que nas cordas assobia. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta? Ó, oh, quem me dera acompanhar-te a esteira que assemelha no mar, doudo cometa. Albatroz, albatroz, águia do oceano, tu que dormes na nuvem entre as gazas, sacode as penas leviatando o espaço. Albatroz, albatroz, dá-me essas asas. Quem importa do nauta ao berço, de onde é filho, qual o seu lar? Ama a cadência do verso que lhe ensina o velho mar. Cantai que a morte é divina, resvala o briga bolina como golfinho veloz. Presa ao mastro da mezena, saudosa bandeira acena as vagas que deixa após. Do espanhol, as cantilenas requebradas do langor lembram as moças morenas, as andaluzas em flor. Da Itália, o filho indolente canta a Veneza dormente. Terra de amor e traição ou do golfo no regaço, relembra os versos de Tasso junto às lavas do vulcão. O inglês, marinheiro frio, que ao nascer no mar se achou, porque a Inglaterra é um navio que Deus na mancha ancorou. Rijo em tua pátria as glórias, lembrando orgulho histórias de Nelson e de Aboukir, o francês predestinado. Canta os louros do passado e os loureiros do porvir. Os marinheiros helenos que a vaga Jônia criou, belos piratas morenos do mar que Ulisses cortou, homens que Fídias talhara vão cantando em noites claras. Versos que Homero gemeu, nautas de todas as plagas, vós sabeis achar nas vagas as melodias do céu. Desce do espaço imenso, ó águia do oceano, desce mais, ainda mais. Não pode olhar humano como teu mergulhar no brigue voador, mas vejo eu aí que quadro de amarguras. É canto funeral, que tétricas figuras, que cena infame viu, meu Deus, que horror! Era um sonho dantesco, o tombadilho que das luzernas a vermelho brilho, em sangue a se banhar, tinir de ferros, estalar de açoites, legiões de homens negros como a noite, horrendos a dançar. Negras mulheres, supendendo as tetas magras crianças, cujas bocas pretas rega o sangue das mães. Outras moças, mais nuas e espantadas, no turbilhão dos espectros arrastadas, em ânsia e mágoas vãs. E ri-se a orquestra irônica, estridente, e da ronda fantástica e a serpente faz doudas espirais. Se o velho arqueja, se no chão resvala, ouvem-se os gritos, o chicote estala e voam mais e mais. Presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança ali. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que martírios embrutece, cantando, geme e ri. No entanto, o capitão manda a manobra e, após fitando o céu que se desdobra tão puro sobre o mar, diz do fumo entre os densos nevoeiros: vibrai, rijo, chicote, marinheiros, fazei-os mais dançar.
e ri-se a orquestra irônica estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doudas espirais. Qual um sonho dantesco as sombras voam, gritos, ais, maldições, preces ressoam, e ri-se Satanás. Meu sói taitangela, o anjiwa, lauoiawa, atigia minerva, o anjiwa, lauoiawa, meu sói taitangela. Senhor, Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é loucura, se é verdade, tanto horror perante os céus? Ó mar, por que não apagas, com a espoja de tuas vagas, do teu manto e ciborrão, astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares, tufão? Quem são estes desgraçados, que não se encontram em vós, mas que o rir calmo da turba, que excita a fúria do algoz? Quem são, se a estrela se cala, se a vaga peça resvala, como um cúmplice fugaz, perante a noite confusa, dize-o tu, severa musa, musa libérrima, audaz. São os filhos do deserto, onde a terra expôs e luz, onde vive em campo aberto a tribo dos homens nus. São guerreiros ousados, com os tigres mosqueados, combatem na solidão. Ontem simples, fortes, bravos, hoje míseros escravos, sem luz, sem ar, sem razão. São mulheres desgraçadas, como o Agaro foi também, que, sedentas ao quebradas, de longe, bem longe vem, trazendo contigo os passos, filhos e algemas nos braços, na alma, lágrima e fel, como Agar sofrendo tanto, que nem o leite do pranto tem que dar para Ismael. Lá nas areias infindas das palmeiras no país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, quando a virgem da cabana cisma de noite nos véus. Adeus, ó choça do monte, adeus, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Depois, o areal extenso, depois, o oceano de pó. Depois, no horizonte imenso, desertos, desertos só. E a fome, o cansaço, a sede, ai, quanto infeliz que cede e cai para não mais se erguer. Vaga uma lua na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem, a Serra Leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormindo à toa sobre as tendas da amplidão. Hoje, o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar, e o sono sempre cortado pelo arranco de finado e o baque de um corpo no ar. Ontem, plena liberdade, a vontade por poder. Hoje, cúmulo de maldade, nem são livres para morrer. Prende-os na mesma corrente, férrea, lúgubre serpente, nas roscas da escravidão, e assim, zombando da morte, dança lúgubre coorte ao som do açoite e irrisão. Senhor, Deus dos desgraçados, dize-me vós, Senhor Deus, se eu delírio ou se é verdade tanto horror perante os céus. Ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas, do teu manto este borrão, astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares, tufão? Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infame e cobardia e deixa transformar-se nessa festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta? Que imprudente de agave a tripudia. Silêncio. Musa chora e chora tanto que o pavilhão se lave no teu pranto. Aure verde pendão da minha terra, que a brisa do Brasil beije e balança. Estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas de esperança, tu, que, da liberdade após a guerra, foste hasteado dos heróis na lança, antes te houvesse roto na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o perigo imundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas como íris no pélago profundo, mas é infâmia demais, da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranque esse pendão dos ares, Colombo, fecha a porta dos teus mares.